Aqui vamos nós à boleia da Seguro Direto. There was a time um quarto para as 7 da manhã, a RFM está em Oeiras, o Jaime é o primeiro do dia a dar boleia ao Zé Clima e à Carla Rocha, uma grande responsabilidade. É, tem que ir devagarinho, é para chegarmos todos bem ao destino. Simão, vais com o pai para o trabalho? Não, não posso. Vieste aqui a conhecer a Zé, a Carla e o Nilton? Sim. Então são 7 horas da manhã, estamos em Modcar Jogging, estamos aqui com o Jaime. Vamos para uma das pastelarias mais emblemáticas de Lisboa. Oh, começa bem, tinha que ser. Onde nós estamos há bons. Olha, és tu que nos vais contar o segredo dos pastéis de Belém? Pois eu não posso mesmo, porque não sei. Não, já deves ter visto. Não sei, não. Inventa, não, inventa não um. Não posso, porque na oficina do segredo ninguém entra mesmo. Don't you worry, child. She has got a plan for you. É a segunda paragem da manhã, estamos nos pastéis de Belém, onde encontramos aqui a próxima boleia, Daniel Simões. Para onde é que vamos? O cliente é que manda, o cliente é que diz quando é que quer, a hora que quer, por isso eu estou aqui à espera das ordens do novo cliente. Nosso homem é o Daniel Simões, o homem que organiza viagens a Fátima. Enfim, é motorista e intérprete, não é? Uhum. Contactas com muita gente. Deves ter aí umas belas histórias já para contar, não? Um grupo de indianos em que tinham cá também um contacto e convidaram-me para ir almoçar depois com eles. Acontece que os talheres estavam lá, mas eles não estavam a utilizar e eu utilizei os talheres e depois comecei a reparar que ninguém estava a utilizar os talheres, era só com as mãos. Comecei também a comer com a mão e toda a gente parou e ficou tudo a olhar para mim porque... disseram que estava a comer com a mão errada. Ponto número 3 do Card Jogging, temos aqui um aluno de condução, Miguel Ângelo, está nervoso? Um bocadinho, acho que é a primeira vez que vou levar passageiros de trás, não é? Então pelo simbol não, vamos no outro carro. Quando eu tirei a carta, no meu tempo, havia um volante também deste lado, acho eu. Havia um volante e pedais deste lado, não é? Eu tirei a carta nessa não era assim, pedais ainda há, não? Acho que eu tiro a ver, volante não é o que tu tens aí pedais em baixo, é? Tenho três pedais. És tu quase a fazer tudo. Não, ah, já fiz. É playback, não é? Isto é o playback da condução. Quando tirei a carta, a pessoa só vinha para a estrada quando já tinha o código feito. Não, hoje em dia não é assim, hoje em dia pode fazer o código e a condução em simultâneo. Isso faz sentido? Faz sentido, claro que faz sentido. Faz sentido a pessoa andar na estrada sem saber o código. Este é, se não me engano, o ponto 4 do Card Joking, a paragem número 4. Natasha Ornelas, estamos aqui em Carcavelos. Ouvi dizer que tens mal feito de manhã. Sim, vais tratar mal no Nilton, na Carla e o Zé? Não, mas hoje fiz um esforço para estar mais bem disposta. Acordei mais cedo, porque eu preciso de uma hora. Isto não anda praticamente nada. Nada, isto é um para-arranque. Eu acho que é da condição da Natasha, portanto eu proponho deixarmos aqui a Natasha parada na fila e nós avançamos para outro carro. O que é que vocês acham? Ah, bora lá, é para ir à aventura, é para ir à aventura. Está... Olá. Estamos na autoestrada, isto é um bocadinho maluco. Pois, não digas isso, ninguém pode saber. Isto não deve ser permitido. Nós saltámos para o carro do Zé Carlos. Deixámos a assim, estamos a sair para Carnaxide. Olá Zé Carlos, bom dia. Bom dia. E tu? Quem és tu? Vinha ouvir a RFM. Quem és tu? Eu sou o Zé Carlos, sou pai do Martinho da Constança. Esta hora não estão a ouvir, mas faltava-se de rir se estivessem a ouvir. Marido da Lucília, que também é o RFM, quando anda de um lado para o outro. Muito bem. E tu costumas deixar assim três malucos entrarem no teu carro, num para-arranca na autoestrada? Não é muito habitual, só mesmo quando estou parado na autoestrada e me aparece alguém que deixa entrar. Fui completamente abarroado ali com uma gente simpática, a quem não podia dizer que não, e portanto cá viemos nós. E aqui estamos agora em Carnaxide, à procura da próxima boleia. Exatamente. Foi uma manhã original. Foi uma manhã muito diferente. Curiosamente foi um táxi que parou para nos dar boleia. Este serviço vai ser pago ou não? Tem que ser. Isto é que foi azar. Isto é que já vamos dizer mal dos taxistas. Tu como é que te chamas? Costa. Muito bem, Costa, e vinhas a ouvir e então já vou ali... Fazer negócio. A fazer um negócio com este... Exatamente, foi isso mesmo que eu pensei. Não, vamos ver. Ele ouviu, precisamos de ir para Lisboa, estamos a chamar um táxi. E eu preciso de ir para Lisboa também, junta-se útil e agradável. Muito bem. Então se calhar pagamos isto a meio. Vamos ver. A dividir vamos por quatro, não é? A dividir por quatro.
O António vai para a Rua da Madalena, portanto fica perto do, do Chiado, temos de ler até lá. O que é que vais fazer na Rua da Madalena? Vou trabalhar numa, digamos, numa limpeza. É tratar umas obras num restaurante e o António vai lá tratar do, do restaurante. Chegámos, sãos e salvos, estamos na sede da rádio, foi um card mais um card joking, 7 boleias, sendo que 3 foram improvisadas, apanhadas em plena autoestrada e uma delas um táxi. Qual o balanço desta manhã? Um táxi que se aproveitou de nós, porque viu que estávamos ali, não tínhamos ninguém. E levou-nos 7 euros. Estou mais pobre hoje. O país. Mais pobre. O país tem que andar para a frente. O Nilton é que pagou. O Nilton pagou, é verdade. E era essa a minha última questão do dia. Onde é que está o Nilton? O Nilton desapareceu. Nilton! O Nilton ficou na A5 a pedir boleia. Vamos mais um card joking em breve para procurá-lo. É, quarta-feira a mais. Todos os detalhes em rfm.pt.